A gente fica triste com uma atitude dessa, porque hoje o Brasil inteiro está voltando às atividades de rodeio, carnaval, as festas. O povo ficou 2 anos e meio. Quanta gente aqui, ó, ficou desempregada. Peão que vem disso, locutor, cantores, são. Hoje estão tudo aqui. Tem muita gente que não gosta, mas tem a importância. Comércio, a rede hoteleira cheia, lanchonete cheia, lojas de roupa vendendo mais, manicure, mototáxi, então envolve tudo uma região e um município. Então essa pessoa que fez isso aí, eu não sei, é muito infeliz, porque o Brasil inteiro ficou fechado dentro de casa. E a nossa cidade, vocês sabem disso, foi aprovada no Tribunal de Contas sem nenhuma, né, para parar algum problema, investindo em saúde, educação. Então, eu fico triste com isso. Tá aí a população, numa quinta-feira lotado, 4 shows, classe A, colocando a maçonaria para trabalhar, que é uma entidade respeitada no mundo inteiro, as irmãs com Sejupa recolhendo alimento, a TV participando, rádio participando, isso é importante. Então as famílias estão aqui com as crianças, vamos ter rodeio em Carneiro para envolver as crianças de 5 a 7 anos. Então esse dinheiro não é do povo. Isso veio dinheiro do governo, através de emendas parlamentares, que hoje nós não podemos falar porque nós estamos em período eleitoral. E as nossas contrapartidas. Mas está aí a festa, o povo está aí. Barraqueiro ganhando seu dinheiro, que fazia tempo. Então eu penso nisso. Eu penso que nós estamos aí, saúde, 3 ambulâncias novas, 2º lugar na região sul, né, assistência básica, educação, investindo. Nós temos hoje uma rede já de ônibus, tudo aí para atender. E vamos investir mais. Temos problemas com empresas, nem eu falei, mas nós vamos conseguir trazer empresa para começar o asfalto tão sonhado na Novo Horizonte. E os investimentos, vai tudo acontecer, se Deus quiser. Bom, prefeito, quinta-feira de casa cheia, a gente pode dizer que casa cheia em casa também para o Extremo Sul, que está nos acompanhando ao vivo pelo Grupo Mato Grossense de Comunicação. Nossa, um abraço a todos, né? Tem muita gente da nossa região. Peço a Deus, aqueles que forem ficar aqui, que fiquem bem, e os que forem viajar para suas casas, às vezes voltar amanhã, que vão com Deus, né? Que abençoe. Cuidado, bebida, nas estradas. Mas a festa está linda. Acredito que até sábado nós vamos bater um recorde aqui na nossa cidade, gente. E é justamente isso, só está começando, né, prefeito? Começando com o pé direito. Só começando, graças a Deus. Agradeço a nossa vice Angelita, todos os funcionários da prefeitura que trabalharam incansavelmente, até de noite a gente trabalhando. Todos os secretários, porque um depende do outro. Estava aqui a Adelaine, eu também cumprimento a Câmara Municipal. Ninguém faz nada sozinho. Nós também temos uma Câmara, eu respeito. Quem pode vir, vem, né? Mas o Fabinho, o presidente, estava aí. Leva um abraço para todos, porque venha participar. A população fica contente quando vê um vereador participando, prefeito, vice, secretário. Isso é muito importante.